conquistando Pedras Altas. E aqui estamos vivendo um pouco da rotina do Rio Grande do Sul nesta região. Que favorece a criação ovina, o Brasil RS está conferindo o cordeiro Pedras Altas. Nesta localidade é a visita à Granja de Pedras Altas, especialmente ao Castelo de Assis Brasil. Joaquim Francisco de Assis Brasil deixou para a eternidade um acervo histórico através do qual é muito fácil voltar ao passado. Sala foi assinado o Pacto de Paz de Pedras Altas em 1923. Que acompanhou Assis Brasil desde os tempos de faculdade, o Brasil RS confere o seu incomparável acervo particular. De Pedras Altas, verte água pura e cristalina. Que possui açudes, rios, lagos, pescaria, passeios a cavalo e trilhas ecológicas, é a Fazenda São Manuel em Pedras Altas. Música.